voltar com dança, correr todo mundo, lutar todo mundo. A hora que tiver oportunidade, faz. A hora que tiver que defender, volta. A hora que tiver a segunda oportunidade, mata. Joguem pra fora essa desconfiança que existe dentro de vocês. Como vocês vão fazer isso? Correndo um pelo outro e ajudando um ao outro. Se concentre no que é possível resolver. O que é possível resolver é o nosso jogo. O que esses caras tiveram aqui querem ver a nossa vitória. Certo? Não se preocupe com o outro jogo que está acontecendo. Se preocupe com vocês, se preocupe com o nosso time. Isso é outra coisa. Isso aqui é repassar para a história. O que a gente fizer hoje aqui, isso aqui, esses caras vão carregar a gente com um título. Só que depende da porra da gente dentro do campo. Eu sei que vocês acreditam em Deus, acredito em todos vocês. Olha pra cima, olha onde vocês estão. Olha o que, que vocês estão usando. Olha a oportunidade que Deus deu na vida pra cada um de vocês. Como time, como ser humano, como homem, como pai. Bora, olha a oportunidade que Deus está dando pra cada um de vocês. Escrever história. Escrever história. Vamos lá dentro e bora! Nós somos atletas profissionais. A gente trabalha o tempo todo pra chegar a jogos como esse, certo? A chegar, casa cheia, estádio pronto, pressão. Vamos tornar isso especial. Vamos tornar isso mais especial do que ele já é, o fato em si, com a vitória, né? Com a satisfação pessoal de ter feito o melhor, de ter se dedicado ao máximo, ter lutado pelo companheiro. A nossa chance de ser